Provavelmente você que está assistindo esse vídeo deve conhecer o Games Edu, até porque o cara é referência aqui na plataforminha vermelha. E se tu não conhece, eu tenho a leve sensação de que você mora numa caverninha. O Games Edu tá há 10 anos aqui no YouTube e conta com um império de mais de 10 milhões de inscritos. E uma fanbase que é realmente muito fiel, que assiste os vídeos dele apenas por ele ser ele mesmo. É algo muito da hora de se ver. O foco principal do canal do Edu são os vídeos de gameplay e humor, e é impossível não gostar do cara. Pela simplicidade, pelo jeito, pelo humor, de verdade, é muito bom. Mas algumas coisas nos últimos tempos aconteceram e vem acontecendo, e a consequência que gerou foram algumas pessoas que estão dizendo algumas coisas por aí, e eu prometo que eu vou explicar tudo pra vocês. Eu preciso começar desde o começo pra explicar literalmente tudo o que aconteceu pra chegarmos no ponto principal, e é isso que a gente vai fazer. Há um tempinho atrás saiu um fake exposed do Edu, onde era notório que era uma grande mentira. Tentaram taxar o Edu como um Pedro. Desculpa, Pedro do Brasil, mano, mas se eu falar a palavra aqui eu vou ser desmonetizado, então Pedro é a palavra que melhor representa, mano. Inclusive, eu cheguei a fazer um vídeo na época pra comentar um pouco sobre e mostrar que tava cada vez pior essa onda de exposed fakes, que tava a maior vergonha do mundo. Que na real as pessoas só queriam acabar com a imagem e carreira dos outros por motivos nenhum. O pessoal, ele tava tão louco e cego por exposed que pegaram outro 2 exposeds, que foi o do Bard e do Mr. Léo, e fizeram uma montagem grotesca se passando pelo Games Edu. E manos, eu nem preciso dizer que isso nem sequer fez cócegas no Edu, porque era evidente que aquilo era uma coisa fake, só que valeu a pena demais avisar e comentar sobre exposed fakes, que aquilo tava uma vergonha. E finalmente essa onda, ela acabou dando uma baixada, porque sério, eu tava enchendo o saco. O segundo caso é mais recente, que é o caso do strike que o Edu recebeu de outro criador, porque ele usou um meme de 3 segundos. Eu não vou me aprofundar tanto nisso, porque já tem muitos outros vídeos muito bons falando sobre o assunto, mas é uma baita sacanagem um criador querer ferrar outro criador por 3 segundos. Só pra vocês entenderem rapidinho, o Edu, ele usou um meme de 3 segundos no vídeo dele, e um outro criador tentou dar strike, derrubar o vídeo do Edu do ar por causa de 3 segundos. E véi, se o Edu tivesse usado o vídeo inteiro do outro criador, beleza, tava no direito máximo. Só que, pô, 3 segundos de um meme é muita sacanagem. E o criador que deu strike, ele tem muito que se ferrar e tomar vergonha na cara. O Edu bateu 10 milhões de inscritos recentemente, e por conta desse strike ele vai ter que esperar mais um tempo pra receber a placa de 10 milhões. E vai além. Se o Edu, ele recebesse 3 strikes, ele perderia o canal depois de 10 anos. Imagina que merda e como seria frustrante pro Edu isso acontecer por nada. Pois é, só aí foram 2 dos casos que ficaram mais famosos envolvendo o nome do Edu em alguma polêmica. Mas mal sabia ele que pouco tempo depois, pessoas iriam tirar ainda mais o sossego do cara por ele simplesmente não fazer nada demais e simplesmente estar vivendo sua vida normalmente. Eu vou utilizar uma parte do meu vídeo Games Edu Não Merece Isso para explicar exatamente o que aconteceu para vocês. Para contextualizar, o Games Edu, ele é um cara muito reservado, ele geralmente não aparece em outros canais, não tem outras redes sociais, só posta seus videozinhos de boa no Facebook, no YouTube, e é isso. Ele só tá realmente pra se divertir. Só que nos últimos dias um vídeo no TikTok viralizou, um vídeo onde um primo do Games Edu postou lá, e basicamente era do Games Edu no quartinho dele com a família. E véi, isso por algum motivo inexplicável bombou e viralizou. Eu acredito que tenha sido pelo fato dele não aparecer em outros perfis de pessoas diferentes. Daí isso despertou uma curiosidade imensa das pessoas. E em poucos dias o vídeo do primo do Games Edu bateu mais de 2 milhões de visualizações. Tipo, coisa pra caraca. Só que com isso, muitas pessoas encontraram o perfil do primo dele. E logo começaram a encontrar fotos do Edu com a família e os perfis dos familiares. E é agora onde o problema acontece. Thank you.
Uma vez que as pessoas começaram a descobrir fotos do Edu com a família e o perfil dos familiares dele, começaram a mandar muitas, mas muitas mensagens para os familiares dele, falando que dariam dinheiro se dissessem onde o Games Edu mora, querendo e tirando totalmente a privacidade em si de um cara que não tem outras redes sociais, justamente porque optou em ficar tranquilo sem se mostrar para ninguém. E obviamente, infelizmente, o Edu ele não gostou nem um pouco disso e desabafou lá no Facebook com um vídeo. Galera, é o seguinte, eu queria falar sobre aquele vídeo lá do TikTok que a galera postou aí, divulgou aí. É um vídeo aqui em casa, tava jogando aqui, meu primo gravou. Aí ele falou, mano, posso postar aí? Eu falei, posta aí, me divulgou aí, posta aí, entendeu? Aqui não dá nada não. Aí ele postou, a galera viu que eu tô lá, a galera espalhou. O vídeo pegou, acho que 1 milhão de views no TikTok lá. Acho que é TikTok esse negócio aí. Eu tô até, pera aí, ó, tô fazendo um vídeo aqui, ó. Tô editando aqui, a tarde toda editando aí, não sei se vai dar pra ver. Mas a parada que é o seguinte... A galera pegar o vídeo e espalhar, não tem problema algum. A galera quiser fazer vídeo também sobre esse vídeo, se quiser botar minha cara lá. E é o seguinte, mano, eu tô mandando mensagem pra minha família toda. Tem gente, galera, oferecendo dinheiro pra saber onde que eu moro. Mandaram pro meu primo, primo não, é um amigo que vem aqui em casa, entendeu? É gente de família aqui. Mandaram pra ele mensagem. Olha só, oferecendo dinheiro pra saber onde que eu moro. Olha o nível. E aí, mano, te manda um pix aí, fala onde ele mora aí que eu vou aí. Meu amigo, some daqui, eu não quero saber de ninguém na minha casa, ninguém. Eu sei que é meio grosso falar, mas pô. Minha casa é meu canto. Eu não quero saber de ninguém na minha casa. Ninguém. Sai fora. Minha casa é meu canto. Eu não sei ver o nível que bizarro que é. E não foi só um não, viu? Encheram a minha tia de mensagem. Claro que não é todo mundo que fala, mas tem algum que você pensa, caramba, cara. Os caras meio sem noção. Os caras é doido, cara. Isso pra mim é galera doente. Porque, pô... Então, galera, esse é o ponto que eu queria falar no vídeo aí. Porque tem coisa assim que passa do nível... A galera quiser pegar meu vídeo e espalhar, a galera pegar foto minha lá do Instagram que tá eu e a gente de família espalhando, né, mano? Ó, não tô nem... Agora, meu amigo, ó o nível que chega. Aí tem mais coisa lá que o cara falou lá que, eu não sei se foi o mesmo, falou que... Ah, eu vou ligar pra todo mundo aí até achar ele. Então, quer dizer, a gente às vezes é muito inocente, né, cara? Só porque foram no Instagram do meu primo lá, viram foto minha, beleza, tá? Aí começa a ir atrás dos outros, começa a perguntar, mano. Ó. Então é isso aí, galera. Só um videozinho, só pra esclarecer umas coisas aí. E às vezes uma coisinha boba, você vê, caramba, cara. Às vezes me arrependo de fazer, eu não vou fazer mais, não chega. Mas antes de tudo, eu não quero culpar ninguém, quem fez vídeo sobre isso daí. Quem divulgou o Instagram, eu tô ligado com meu primo que deu permissão. A galera foi lá no Instagram dele. Aí tem lá foto minha, foto dele, a família dele, foto minha. Tem a minha aqui de casa, coisa aqui de casa. Ele convive aqui, sempre veio aqui. Aí beleza. Só que, pô, tem coisa também que... Massada, né, cara? Então eu vou continuar fazendo meu vídeo aqui. E é isso aí, galera. O ponto é, mano, tudo tem limite, tá ligado? Tudo bem você ser fã, só que ir atrás dos familiares dele e falar que vai dar dinheiro se disser onde o Edu mora é sacanagem, sabe? Dizer que vão sair ligando pra todos os familiares do Edu até acharem ele, na minha visão é até desesperador, saca? Porque ele em si só quer sua privacidade, ele não quer atrapalhar ninguém e não quer ser atrapalhado. E é agora o ponto principal do vídeo, pois eu tava andando pelo TikTok, eu vi inúmeros vídeos onde aparecia o Edu e comentários com o Games Edu não merece a fama que tem, o Games Edu não deveria ser famoso, ou até então, o Edu é desumilde por não deixar a gente procurar a família dele, eu infelizmente encontrei. E tem noção do quanto existe pessoas invejosas por aí? Simplesmente porque não gostam de um cara que não faz nada de errado. O Edu, ele sempre preferiu seguir um caminho mais solitário para justamente não se envolver em tretas, porque treta é uma coisa que desgasta muito o psicológico. E ver que o nome dele começou a aparecer em algo que ele nunca quis é realmente muito triste de se ver. E todos aqueles que criaram a Exposed Fake, tentaram invadir a privacidade do mesmo e até o criador que deu strike a ele, são os culpados por toda essa visibilidade que ele nunca quis ter. O Edu é só um cara comum que se diverte gravando e editando seus vídeos. E uma das pérolas aqui do YouTube que não se deixou levar por conta da fama e dinheiro que ele conquistou. Então na boa, deixa o cara em paz, deixa o cara na dele e também com o público dele. É a coisa certa a se fazer. E sim, ele merece sim tudo o que ele conquistou, porque foi sendo quem ele é que mais de 10 milhões de pessoas se inscreveram no canal dele, e isso mostra sim que tudo que ele tem é porque ele merece. Bom, e basicamente é isso, esse é o porquê o nome do Edu vem sendo tão comentado internet afora nos últimos tempos, foi por conta dessas polêmicas que ele acabou se metendo, que ele nem ao menos queria ter se metido. E esse é o lado ruim da internet. Onde quando você tenta fazer algo tranquilo, sem se meter em briga, sem se meter em alguma polêmica,
As próprias pessoas tentam te crucificar por algo que você nem ao menos queria ter se metido. E é isso. Pra quem não me conhece, eu sou o Tio Sam, eu sou muito fã do Edu, e eu espero que essas tretas deem uma amenizada, porque ele não merece. O cara realmente faz por amor e tá sempre envolvido em treta sem nem ao menos querer. Não é justo. Não é nem um pouco justo. E basicamente é isso. Não se esqueça de se inscrever aqui no canal, me seguir nas minhas outras redes sociais, deixar o like no vídeo que vai me ajudar demais. E eu já falei demais, né? Valeu, falei, é nóis. Até a próxima e fui. Beijão.